E se é com os erros que se aprende, uma criadora do interior de São Paulo aprendeu rápido a fazer um bom negócio. Depois de alguns prejuízos, ela encontrou na criação de Elite a salvação para os investimentos. E fala com exclusividade para a equipe da TV do Berro onde foi que errou e como encontrou o caminho do sucesso que trilha atualmente. A criação de ovinos neste sítio em Itu, interior de São Paulo, começou há um ano e meio com 200 animais. Em pouco tempo, esse número subiu para 500. A criação em 8 alqueires de terras era destinada ao abate. Segundo a criadora, Juanita Sayon, teve início como uma espécie de franquia. Ela disponibilizou a área e um grupo de criadores indicou os animais a serem adquiridos e a forma de manejo. Mas logo surgiram os primeiros problemas. A princípio, a pastagem não era suficiente para alimentar os carneiros e ovelhas destinados ao corte. Depois vieram as doenças. A falta de experiência na área e de orientação adequada resultou em perdas. No começo eu tive ectima contagioso. Vacinamos os animais, uma vacina que veio de Pelotas. No começo algumas vacinas não fizeram efeito, então depois de um ano tivemos reincidência da doença. E todo o plantel foi vacinado de novo. Ela dá tipo umas verrugas, umas bolhas. E a região que mais afeta é a boca dos animais. E os filhotes desenvolvem a doença mais rápido. E depois eles acabam contagiando o úbere da mãe também. Então se vem um outro borrego mamar nessa mãe, o animal também vai ficar contagiado e vai passar para outra mãe dele também. Então, sempre que aparecer uma doença, pegar o animal e afastar do local, sempre. E quando chega o animal na propriedade, tem que ter a quarentena? Tem que ter a quarentena. No caso, quando eu comecei a criação, vieram todos os animais juntos, eu não tive a necessidade da quarentena. Mas conforme foi aparecendo os animais e outros que vieram depois, que foram comprados também, esses eram separados. Erros na fórmula da ração usada para alimentar os animais também provocaram prejuízos. Os animais santinês, que têm uma ração mais econômica, digamos assim. E para os puros-sangues, você dá uma ração mais específica para essa raça, mais produtiva. E quando o veterinário formulou a ração, o produtor dessa ração colocou uma porcentagem maior do que ele tinha pedido. Se não me engano, foi ureia que ele colocou a mais algum produto. Ele pediu tipo 0,2 e colocaram 2,0. E nisso morreram mais de 40 animais puro sangue Dorper. Então tivemos um prejuízo grande. Foi feita uma análise da ração e diagnosticou-se que a ração estava produzida de forma errada. Hoje, Juanita, que é fonoaudióloga, decidiu tocar o negócio sozinha. Buscou informações com outros criadores e em publicações especializadas no assunto. Aos poucos, está mudando o foco da criação, de corte para elite, que exige menos espaço e menor número de animais. Após enfrentar tantas dificuldades, ela dá algumas dicas para quem pretende começar a investir em ovinos. Conhecer bem a personalidade do seu sócio, o que ele está disposto a estar investindo junto com você ou não. Você tem que olhar, montar sempre planilhas de custo e você está sempre assim bem... ter uma pessoa para você estar consultando. Alguém que entenda, eu acho que você precisa visitar muitos sítios, fazendas de produção de carneiro. Você precisa trocar ideias com as pessoas, que é essencial. E pasto, se você, primeiro você forma o pasto, para depois você trazer os animais. E também olhar os animais, se eles são saudáveis ou não. Apesar dos contratempos, a criadora é otimista quanto ao crescimento do setor. Eu acho que vale a pena. Para sitiantes de região pequena, o carneiro é um bom investimento. Eu acho que dá ainda para estar apostando e acreditar na coisa. Pequenas propriedades. Porque aqui na região de Itu, a maioria são loteamentos pequenos, né?
Então, eu acho que é uma alternativa para você ter uma área de lazer e estar tendo alguma renda para pelo menos pagar o sítio, né, as despesas do sítio.